A Gabriela Senzuc, lá do Alto Vale, agora para falar de BR-470. Eu ouvi bem a palavra atraso já na sua manchete, ali na ida para o comercial, Gabriela. Porque se fala em 470, em obra de duplicação, a palavra atraso dá um arrepio no cidadão. O que aconteceu, hein, Gabi? Pois é, Rodrigo. Infelizmente, mais uma vez a gente falando de BR-470 e não falando de avanços, né? A obra de duplicação da BR-470 em Indaial, que afeta também aqui o Alto Vale do Itajaí, foi adiada. Segundo o DENIT, a justificativa é uma alteração no edital. E a gente bem vê, né, aqui na BR-470, no trecho onde é duplicada, a gente vê a diferença na fluidez do trânsito, já ajuda com certeza. Mas, por enquanto, a obra está adiada. É uma duplicação de 228 quilômetros da BR-470, então, entre Indaial e Campos Novos, divididos em 8 lotes de trabalho, assim como no trecho entre Navegantes e Indaial também. O DENIT mexeu no texto para impedir que uma mesma empresa ou consórcio vença mais de 2 lotes. Como o ajuste no edital teria um potencial para alterar a formulação das propostas, o órgão ampliou o tempo para os interessados se prepararem, adiando a abertura, então, da sessão pública. O edital lançado ainda no ano passado prevê a licitação dos projetos com lotes que começam em Indaial, passam aqui pelo Alto Vale e vão até o entroncamento ali da BR-282 em Campos Novos. Além de Indaial, as obras passam por Apiúna, Agronômica Itaió, aqui no Alto Vale, e também Otacílio Costa. No edital está a contratação da empresa especializada para a execução das obras de implantação, duplicação, adequação de capacidade, restauração, melhorias de segurança e eliminação de segmentos críticos da BR-470, que a gente sabe não são poucos, né, Rodrigo? A gente, inclusive, agora aqui falando ao vivo, ó, acabou de quase acontecer um acidente aqui na BR-470. O povo começa a correr agora aqui, né, começa a dar aquela acelerada. Mesmo aqui com a duplicação, a gente só vê isso. Imagina sem a duplicação, né? Realmente o estado é bem crítico.